falando que o Cubatão tem muito verde, ó. E a gente tá reparando que tem jaca aqui, ó. Olha aqui o pé, consegue filmar? Olha lá, ó. Dá pra ver? Esse pé aqui, na verdade, tudo isso aqui é jaca, ó. E chegamos ao Cristo. Tudo bem com vocês? Eu sou a Isis. Eu sou o Diego. E a gente está aqui para mais um vídeo do canal Pagando Pedágio. Pagando Pedágio, isso aí. Hoje, domingo, a gente está indo gravar em uma cidade bem legal. Assim, é a cidade. Ah, né? É minha terrinha natal. Terrinha natal dele. Qual que é a cidade? A gente já viu no título. A gente está aqui, ó, na cidade de Cubatão, chegando agora. É uma cidade bem legal e interessante para mostrar para vocês. Rica, riquíssima história, e a gente vai contar essas histórias para vocês. Verdade, tem bastante histórias aí para contar para vocês. Bastante coisa interessante, né? Coisas que eu não sabia, que o Diego é especialista. Ah, então ele vai... Tô daqui, né? Então eu consigo passar muita coisa para vocês. E é isso, vamos lá. Chegou aqui na cidade de Cubatão, como vocês viram, e a gente está tentando estacionar um carro aqui, mas não tem onde colocar o carro. E então a gente vai tentar mostrar para vocês aqui dentro do carro mesmo. Aqui é um dos pontos importantes de Cubatão. Aqui é a refinaria, a Petrobras, é uma das mais importantes do país. Só que não tem onde a gente parar aqui, então a gente vai ter que andar porque tá vindo um caminhão ali atrás, ó. Então aqui em Cubatão, galera, tem muito polo industrial, é muita fábrica. É a única cidade da Baixada Santista que não tem praia, então por isso que realmente é feito as indústrias todas aqui. Então, galera, pra quem não sabe, Cubatão era um bairro de Santos, né? E aí, eu não sei te dizer o ano, vou colocar aqui embaixo pra vocês. Mas em 9 de abril que foi declarado a cidade de Cubatão. Por isso que recebeu essa avenida principal, recebeu o nome de 9 de abril. Por isso, porque é uma data que Cubatão realmente se tornou um município. Então a gente vai dar umas voltas aí, não é isso? Sim, vamos dar uma volta e mostrar pra vocês. Vamos juntos, né? Porque eu também não conheço muito de Cubatão, não. Vamos dar uma voltinha aí. A cidade, ela não é turística, tá, galera? Não é uma cidade pra você vir, curtir, que tem paisagens. Tem cachoeira, lindas cachoeiras. Mas não é uma cidade que tem praia, não é uma cidade turística. Mas hoje a gente vai mostrar, porque é uma cidade que eu tenho muito carinho. E é uma cidade, por ter nascido aqui, é uma cidade muito rica em história. Então, a gente achou importante, né, isso, trazer Sim. pra galera da Baixada história. Santista, assim, né? Não é a cidade mais atrativa na questão de turismo, como você comentou, mas é uma cidade que tem bastante informação, bastante história, né? Então ela tem o seu ponto importante aí, ó, que deve ser compartilhado. E o pessoal tá montando aqui, ó. Provavelmente vai ter um evento, alguma coisa do tipo. Aqui, a gente nem sabia, chegou agora, ó. Aqui é a prefeitura. Não tem como a gente ter acesso ali, ó. Aqui é a prefeitura. Vamos descer ali, vamos tentar estacionar o carro aqui na frente. A pé a gente até consegue mostrar isso pra vocês. Vamos ver se a gente consegue aqui. Bom, galera, agora a gente chegou. Realmente, estamos aqui a pé e vamos explorar um pouco dessa
nessa cidade mostrar para vocês. É, aqui, ó, é a prefeitura. A gente vamos dar a volta para ver se a gente consegue mostrar lá na frente onde que o pessoal tá montando as coisas. Só que o que é legal dessa prefeitura, que particularmente eu acho diferente, é essa mata aqui, ó. Eles têm muito verde em volta, ó. Vocês conseguem ter a noção. Bem diferente, né, Isis? Diferente. É, quem passa não diz que é uma prefeitura, né? Não tem esse estilo de prefeitura. Acho que justamente por causa das árvores em volta. Em Cubatão, segundo o IBGE, o número de população é 112.471 habitantes aqui. Isso em 2022. A gente está em 2023, então só vai ter o ano que vem aí a conta. Então vamos lá, quem tem curiosidade de conhecer Cubatão, a gente chegou aqui numa praça, ali tem um Senai, aqui a prefeitura, ó. Vamos até ali que eu acho a frente ali bem legal, bem bonita. E como vocês estão vendo, verde pra tudo que é lado, ó. E a gente já vai explicar por que tem tanto verde aqui. Ó, que da hora. Bom, e chegamos aqui na Praça dos Emancipadores, onde fica a prefeitura. Ó, que legal. Nossa, ainda tem orelhão ainda. Eu nem sabia, será que funciona? Será que funciona ainda, orelhão? Eu acho que a galera que não conhece ali, ó. Caraca, velho, orelhão. Aí é bem... bem antigo. Que da hora. Prefeitura bem diferentona. Armando Cunha. Não sei quem foi esse pessoal. José Rodrigues Lopes. Não faço ideia também. Cubatão nem sempre foi esse verde que vocês estão vendo assim. Cubatão foi conhecido já um dos piores municípios para se viver, uma das cidades mais poluídas do mundo, e só em 1992 que ela veio melhorar o meio ambiente, né? Como a gente mostrou, os polos industriais, como refinaria, entre outros, eles não cuidavam do meio ambiente. Isso a gente tem até um documentário que a gente vai deixar aqui embaixo na descrição, um documentário bem legal da galera de 1976 e 84 também. O pessoal protestando, porque antigamente, por ser muito poluído, e isso, eu passei por isso, e eu sou dos anos 90, a gente tinha dificuldade de respirar aqui na cidade. Os médicos, na época, pediam pra gente sair, mãe, pai, tiram seus filhos, você ter um inalador, era essencial, você tinha que ter um inalador, senão não tinha como você respirar, e... enfim, só em 92, como eu falei, que veio melhorar, e hoje é referência no mundo inteiro, Cubatão. É um dos países, um dos municípios mais limpos que tem, e um dos municípios que tem mais verde da nossa Mata Atlântica. Então, é um bom exemplo, né, de como que pode melhorar a cidade nessa parte da indústria, da emissão dos gases poluentes aí para nossa atmosfera. Então nem tudo está perdido, né? Exatamente. Tem como recuperar ainda, tem como cuidar, e Cubatão é a prova disso aí, né? Exatamente. E antigamente as empresas, o que elas faziam? Elas soltavam seus poluentes antes de queimar. Hoje a consciência, eles queimam todo o componente antes de soltar na atmosfera. Então o que eles soltam são os gases que não prejudicam o meio ambiente. Então por isso que Cubatão é uma das cidades de referência, por ter esses polos, como vocês viram, que não são poucos. Então ela passou da cidade mais poluída, uma das, né, mais poluídas, para uma das mais referência, né? Referência, que legal. A gente, por mais que eu tenha nascido aqui, tem muita coisa que eu pesquisei para poder falar para vocês. Então a gente é meio leigo nas explicações de algumas coisas, mas a gente tenta passar tudo para vocês o mais certinho possível aí, tá bom? Então vamos lá, ó, na rua de trás da 9 de abril a gente tem umas galerias, ó, tem essa galeria 9 de abril, tem Marabras, tá? Como a gente falou, hoje é domingo, então basicamente a cidade funciona de segunda a sábado. Hoje ela vai estar bem parada. Mas é o dia que a gente consegue, né, Isa? É o dia que a gente tem pra gravar a nossa folga. A gente consegue vir mostrar pra vocês, mas a realidade de Cubatão não é essa. Ela é uma cidade bem movimentada. Depois a gente vai entrar nos bairros,
A gente tá na rua de trás, como falei, né? Ó, tem outra galeria aqui, ó. Piaçaguera também. A gente vai entrar nos bairros para vocês sentirem como que são as casas. Eu tava conversando com a Isa, inclusive, a gente tá acostumado a ir na cidade, mostrar o centro, mostrar os pontos turísticos, né, Isa? Sim. E a gente tava conversando de mostrar os lugares, as casas, as ruas normais. Então a gente quer mostrar para vocês o lado turístico, que não é o caso de Cubatão hoje, né? A gente tá mostrando no histórico. O lado turístico e o lado do bairro, da casa. A realidade dos moradores. É, exatamente. Então, a gente vai começar a mais puxar para esse lado também e mostrar as casas e para vocês sentirem a realidade, porque tem muita gente que não consegue conhecer e a gente recebe muito comentário que o pessoal tá viajando com a gente, né? É verdade. O pessoal fala, nossa, que legal conhecer as cidades só através do vídeo de vocês. Então é isso. Virando a nossa esquerda, a gente já começa a chegar na Avenida 9 de Abril novamente, ó. Como a gente falou, tudo fechado, né? Tem restaurante, tem farmácia, tem o seu coxinho aqui na frente, ó. A gente vem de lá. Lá fica os polos industriais, tá bom? Aquela, a prefeitura fica lá pra trás e essa Avenida 9 de Abril. A gente deu a volta. Vindo pra cá, galera. Olha que legal. Por isso que a gente fala que tem muita história aqui. Isso dá pra você andar. Você vai andando a pé aqui na avenida, você anda praticamente a cidade toda. Coisa vender gás por aqui, você sabe? Putz, agora você me pegou, hein? Faz tempo que eu não venho pra cá. É, eu não sou daqui também. É, faz tempo que eu não venho pra cá. Eu sei que tem um fórum ali, ó. Sério? Que houve? Que houve? Não, vai gravar isso. Ó, oh, tiozinho veio ali, ó, pedir informação, fala aí. Não, ele perguntou assim, sabe onde fica, onde vende botijão de gás? Aí a gente, não, a gente não é daqui. Aí ele, não, porque isso aqui é numa esquina. Fica muito complicado. Esquina. Porra, tio. Aí fica difícil ajudar, hein? Não vou, eu vou. A gente tá mostrando aqui pra vocês. Aqui é a antiga, era a antiga Telesp celular. Hoje é a Vivo, né? Mas esse prédio é muito antigo. E aqui na frente a gente tinha o que a gente mostrou lá na prefeitura. A gente tinha telefones aqui. Sabe aqueles orelhões antigos? Tinha tudo aqui, ó. Hoje ninguém usa mais orelhão, né? Mas é isso aí. É um prédio muito antigo. Quem é aqui da região de Cubatão sabe. Eu nem sei, tá ali, ó. Aluga-se loja, acho que nem funciona mais isso aqui, viu? A aparência dele parece que não tava mais funcionando. Já era, né? Chegou aqui, ó. Bem na lateral da Igreja Matriz. Nossa Senhora da Lapa. Bem bonita ela. Ah, já muda um pouco do padrão de ter igrejinha nas praças, né? Geralmente a igreja é sempre numa praça, né? É, geralmente a igreja é no centro histórico, né? E na praça. Aqui já muda. Ela é bem bonita e bem antiga, ó. Ela é de 1937. 47. Ali tá 37, ó. Ué. Acho que... Então, a gente viu que é de 47, mas ali tá 37. Então, tá escrito ali. Por onde a gente vai? Pelo que tá escrito, né? Legal, né? E bem do lado aqui, ó. Tá fechada a igreja, não vai dar pra visitar, ó. E bem do lado aqui a gente tem a Biblioteca Municipal. Que tá fechada também. Mas ela tá fechada mesmo. Eu acho que pra reforma. Mas é bem antiga a arquitetura dela. Dá pra ver pela arquitetura, né? Que é, né? Bem antiga a construção. Bora dar uma caminhada a mais aqui. Aqui, ó. Vocês podem ver. Casas Bahia, Pernambucanas, tudo normal. Loja 100 do outro lado, Marisa. Você viu que a avenida toda, ela tem esses banquinhos, ó. Né? Tem essa calçada que é bem, bem ampla e tem esses banquinhos para você poder sentar. É, bem legal, né?
E esses banquinhos são, tipo assim, quando você vem na semana, tá lotado. Oh. Aqui ainda tem bancas, né? Faz tempo que eu não vejo banca. Banca de jornal, né? Banca de jornal. Eu acho que a cidade ainda mantém esse histórico de banca. Que realmente tem uma aqui, tem outra na frente, tem outra do outro lado da rua. Bom, galera, a gente chegou aqui no Parque Anelinas. Essa aqui era uma das entradas. Mural bem bonito, colorido aqui, como vocês viram. Só que parece que não estão abrindo mais. Estão abrindo só o outro lado. Mas aqui, vem com a gente. Aqui era bem legal. Aqui era bem legal porque era um parque que tinha animais. Quem lembra? Quem é muito antigo? Vou ver se eu acho foto, imagens para mostrar para vocês. Tinha bicho, era meio que um horto aqui. Hoje não tem mais nada disso, é uma parte administrativa. Mas aqui eu acho que era a parte ferroviária, porque tinha trem. Inclusive o trenzinho que tá ali dentro, vocês não vão conseguir ver. Esse trenzinho foi na Segunda Guerra Mundial, esses trens chegaram aqui. E como parte de depois da guerra, o município de Cubatão optou ficar com esse trem. O trem era alemão, tipo, não vamos devolver, vamos ficar com esse trem, porque vocês destruíram muita coisa aqui. Então acabou que ficou esse trem aí, tá? Vamos lá dar a volta? Vamos. Pra gente ver como que tá o parque hoje lá dentro, porque faz tempo que eu não venho aqui. Eu nem sei como que tá, se tá legal. A gente chegou aqui na outra entrada do parque. Parque Anelinas. Vou mostrar pra vocês como que é. Tem algumas que é informações, ó, que o Diego vai falar. Ó, é permitido andar de skate. Deixa eu ver aqui. É permitido andar de skate, patins, somente no local. Fora não pode. Não é permitido entrar de bicicleta, animais, bebida, garrafa de vidro e objetos constantes. Andar de bicicleta e patins na área de centro do multimídia também não é permitido, que é lá onde a gente vai mostrar pra vocês. Então bora entrar aqui no parque. Ah, entrada é grátis, tá? Entrada grátis. Legal. A gente gosta de coisas grátis, né? Opa. Aqui tinha uma... Eu ia falar tirolesa, mas não é tirolesa. É... Como que fala? Teleférico. Costa da Mata Atlântica. Tá, e uma coisa curiosa desse parque Anelinas. Esse parque aqui foi construído onde era uma fábrica de anelinas. De anelinas. Por isso o nome do parque. Por isso o nome do parque Anelinas. Olha aí, ó. Eu fico pensando assim, olha que legal. A galera morando aqui, ó. Mostra aqui. Bem tipo de fundo com o parque aqui, ó. Nossa, moradia. Moradia, bem de fundo com o parque. Tem um cachorrinho aqui assim, ó, pra fora. Verdade. Eu nem tinha percebido que era moradia. A pessoa só pular, se ela quiser, ela só pula. Ela só pula e já entra direto. A vista dela é o parque. Esse brinquedo é diferente. Eu nunca vi esse brinquedo. Toma. Olha, o Homem-Aranha. Não sei se é assim, se brinca. Meu Deus do céu. E ó, como que ele é daqui, ó? Filma ele daqui, ó. Espera aí, então. Aqui a gente está chegando aonde? Diego, você aqui, que é o especialista aqui, da cidade. Aqui é bem na parte do centro do parque, onde tem os eventos, né? E aqui em cima é o cinema. Em cima é o cinema. É. Olha que legal, bonito, pintura. Legal, né? Fadores também, ó. Olha. Né? Deixa eu mostrar aqui. Tem fundo social. Ó. Elevador. Fundo social. O pessoal que precisa de doações. Bem legal. Interessante, né? Diferente essa estrutura para. Parece que eles vão arrumar, ó, o teleférico com as cadeirinhas novas. Bem reforma aí. É. Reforma, você vem lá em cima. Quer dizer, não sei se tá ativo, né? Não tô vendo placa, mas. Bom, e atravessando aqui o parque, ó, a gente consegue ver aqui
como a gente vem falando, que o Cubatão tem muito verde, ó. Essa é a parte dos fundos, né? Aqui é o fundo, tem outra entrada aqui, ó. Mas essa entrada aqui é para veículo da prefeitura, né? Para manutenção. Ali, como a gente viu, tem um teleférico. Pelo que eu tô vendo, eles estão reformando, então eu acho que em breve vai funcionar. Legal. Né? Tem mais pintura lá no fundo, bem bonito também, ó. Vamos lá. Essas árvores aqui são bem grandes, ó. São bem antigas. Pra ser desse tamanho. Ali são banheiros. Vocês viram? A gente vem pra cá e tem aqui a pista de skate nesse parque. Nesse parque Anilinas. Aqui a gente tem duas quadras, ó. Do lado. Onde a galera joga vôlei. Vôlei não, basquete. Basquete, futebol. A entrada é lá. A gente entra aqui, dá a volta por trás e sai aqui, onde a gente tá. Que legal. E aí, é legal o parque, não é? Divertido, né? Pra você bem vir grande, aqui curtir. Tem bastante coisa, tem quadro, tem brinquedo, tem pista de skate, tem o cinema. Então, eu achei a estrutura bem legal. É. Do cinema, porque meio em dúvida, porque eu não vi um cartaz nem nada, né? Eu acho que não tá funcionando mais, viu? Mas era um cinema antes, mas né? Era um cinema até pouco tempo atrás. Uhum. Então, agora a gente vai aí pra mais algum lugarzinho aí. Bora? Bora. Voltamos aqui pro carro e vamos dar uma pequena tour pela cidade e mostrar o bairro, porque a pé é complicadíssimo. Aqui é o centro esportivo, ó. Mostra pra eles. Ó. Aqui temos aqui, ó. Aqui, ó. Uma praça. Pracinha. Pra lá no final é a Avenida 9 de Abril, né? Se você pegar e entrar aqui, você vai sair aqui. Não tem erro. E agora a gente vai entrar dentro dos bairros, como a gente falou, pra mostrar um pouquinho de como é que é. As casinhas. É, enfim, vamos lá. Aqui, ó, a gente tem a rodoviária da cidade. Pequenininha. Bastante verde mesmo, né? Muito. Olha. E a gente tá bem ali, a Serra do Mar, ó. A gente tá bem lá pertinho. Então... vamos entrar nesse bairro aqui. Se eu não tô enganado, é o bairro da Vila Nova. Pra galera ter a noção de como que é as casinhas. Bem tranquilo, né? Bem suave. Vou entrar nessa aqui, ó. Vai sentir. Olha como que é, vai filmando as casinhas. Olha as ruas, olha o tamanho das ruas, galera. É rua pequena, né? As casas bem antigas, cerâmica bem antiga. Ó. Sim, rua pequena, casa antiga. Aqui, ó. Essas aqui. Deixa eu ver. Tem umas casas com aspartilhamento novo, tem outras que estão bem antigas. Vamos tentar entrar numa rua pequenininha. Vou tentar virar aqui, galera, numa rua
direita, vamos ver se dá. Olha. Nossa. Aqui é um por vez, ó. Muito pequenininha a rua. Ó. Até uma dificuldade de passar galera, com o carro, a galera, né? A galera coloca na calçada. Sim. Tá vendo como que é? Sim. Você coloca bem, bem encostado mesmo pra na dar calçada. Chance do outro carro passar. Se o outro colocar do outro lado aqui, já era. É, não tem como passar. Mas é bem gostosinho, tá vendo? Como sim. É? Bem tranquilão. Só entra nessa rua realmente quem mora, né? O cara não vai ficar pegando essa rua aqui, ó. Sendo que ele não mora. Interessante, né? A gente entrar dentro dos bairros e se mostrar, sim, né? Eu acho legal. Bom, galerinha, chegamos aqui no Parque Cotia Pará. É, a gente não sabe se esse parque, como que tá a situação dele, se tá abandonado ou não. Tava aberto, a gente entrou. É, tava aberto, não tinha ninguém ali na... Um pouquinho aqui pra mim. Vamos ver aqui mais informações. E tá chovendo, começou a chover pra variar. Começou a chover. Até que demorou, né? Mostrar aqui um pouquinho da entrada do parque. A gente vai continuar subindo de carro. Ele não sabe se pode ou não. Tamo indo. Olha o Cristo Redentor. Cristo Redentor. Tem uma escadinha aqui pra subir. Cara, sinceramente, eu nem sei se podia estar aqui. Não tinha ninguém pra dar informação, a gente simplesmente veio. E agora? Quer subir lá no Cristo? Vamos. E aí? Chegamos aqui, não tem ninguém na guarita, não tem nada. Meio que abandonado, mas organizado. Tipo, a gente vê algumas coisas cortadas. Vamos lá. Vamos. Aqui, ó. Vamos mostra aqui, mostra tem aqui, um ó. Laguinho. Você vindo de lá, de onde que a gente veio, tem um laguinho aqui, ó. Tá? Tem essa parte que não sei se é a parte administrativa. Ó, antes da gente subir lá no Cristo, a gente vê aqui, ó, o estilão tá lá. Aqui eu acho que é meio que uma parte administrativa, tá vendo? Vindo pra cá, tem esse espaço aqui, que eu acho que era tipo uma guarita, tipo um aquário. Parece que tinha vidros aqui, tinha bichos. Tá vendo como que é, ó? Aves, talvez era aves para elas não voarem, algo do tipo. Né? Tá muito com cara de cinza. Tem um parquinho aqui, ó. Aqui tem um parquinho totalmente abandonado. Muitos matos bem altos, brinquedo bem fuleiro. E é isso? É isso. Né? Eu não sei o que tem mais ali. Deixa eu ver. Acho que dá para subir de carro ali, mas o que a gente viu de vídeo não tem mais nada. Vamos lá no Cristo? Vamos lá, que aqui tinha aves, né? Ó, antigamente. Eu acho que tinha parte de aves aqui antigamente. E a gente vai tentar subir o mais rápido. O estilão tá aqui, ó. Vamos tentar subir o mais rápido lá, porque já tá chovendo. E gente, não nos culpem, tá? A gente não tem sorte com trilha, né? A gente não tem sorte. A gente falar que vai fazer uma trilha, começa a chover. Tá. Então, assim, vocês desculpem a gente. Só que essa trilha ela é mais tranquila. Não é aquela trilha de Tactanduva que a gente deu uma sofrida. Ela é mais organizada. E vamos lá. A gente consegue mostrar esse Cristo aí dentro pra vocês. Rapaziada. Não tem sorte.
Olha isso. Olha a chuva. Eu acho que é pra cá. Ali tem uma trilha, mas deve dar na mesma. Olha, escorreguei nesse limbo. Árvore caída aqui, ó. Eita. Nossa, tá caída a árvore. Eu acho que tá interditado. Não dá, não. Não dá? Não dá. Esse lado aqui não dá. Tá caído ali, ó. Vamos voltar. Vamos voltar. E galerinha, o que a gente arruma essas paradas pra fazer, hein? Eu acho que deve ser do outro lado ali. Ó, galera, em vez de subir igual a gente subiu, vocês pegam a direita. E a gente tá reparando que tem jaca aqui, ó. Olha aqui o pé, consegue filmar? Ó lá, ó. Dá pra ver? Esse pé aqui, na verdade, tudo isso aqui é jaca, ó. E onde a gente tá aqui, por isso que eu tava sentindo um cheirão de jaca, mano. Vamos lá. Como vocês gostaram do penúltimo vídeo de Itaquitanduva, bora subir uns degrauzinhos aqui. Tem um Cristo Redentor aqui. Vocês acham que é só o Rio de Janeiro que tem Cristo? Vamos ver. Ó, essa jacona. Caraca. Só que não tá boa ainda. Mano, muita coisa, velho. Muita jaca. É mais tranquila essa trilha, né? Mais tranquila, tem escada. Olha, já dá pra ver ele ali, ó. Ó, eu acho que a outra trilha sai aqui, ó. E aonde que a árvore tá caída, tá vendo? Bora, olha ele ali, ó. Conseguimos. Achamos. Bora, isso. É o cardio de hoje. A gente nem almoçou ainda, viu? E chegamos ao Cristo Redentor. Primeira vez que eu venho, apesar de ser daqui. Olha o limo. Não é tão grande quanto o do Rio, mas é bonito o quão. É uma pena a mata ter tomado, né, Isis? Eu já tomei aqui uma picada. A gente não tem vista, ó. Não tem uma vista legal, ó. Aqui é a rodovia, por isso que tá esse barulho. Mas se não tivesse essa mata aqui, você ia ver a rodovia, a Baixada Santista. Lá no fundão é o porto. Dá pra ver o Porto de Santos. E é isso. Vamos bater aquela fotinha? Pra postar pro... Porque acho que a gente deu uma sofrida agora no finalzinho, né? Missão cumprida. A gente tá morrendo de dor de cabeça. E eu não ia vir não, tá? A Isis que insistiu. Galera, chegamos ao fim de mais um episódio. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco da cidade de Cubatão, um pouquinho da história. Como a gente falou, vamos deixar aqui anexado na descrição o documentário, quem quiser saber mais, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado da cidade de Cubatão. Curte, comenta, compartilha e fiquem com essa imagem. Esse final de vídeo, final de tarde, final de domingo. E a gente volta no próximo episódio. Sem chover, eu espero. Tchau, tchau. Tchau.